Fala, galera da internet! Sejam todos bem-vindos a Big Al Games. E hoje, amigo, hoje vamos lá novamente aquela jogatina marota, linda, maravilhosa. Vamos jogar hoje Dynamite Duke e Felios desta revista maravilhosa Ação Games número 5, setembro de 91. Vamos jogar eles. Será que jogo até o fim? Vamos ver até onde eu vou. Primeiro, vou tentar jogar no normal. Depois, se for legal o jogo, eu dou uma peladinha e chego até o fim dele. Então, bora ver? Bora ver. Então, no ano de 2091, a camada de ozônio que envolve a Terra... deteriora e condena a humanidade. Surgem seres mutantes que querem dominar o planeta. Apenas Dynamite Duke pode combatê-los. Com seus braços biônicos capazes de golpes poderosos, ele enfrentará os seres liderados pelo Dr. Ashley Duke. Também maneja uma potente metralhadora que dizima os exércitos mutantes. Game de muita ação. Será? Será que é tanta ação assim? Vamos lá, catar o controle aqui. Desenrola, fio. Catar o controle aqui para jogar. Lembrando que eu estou no Discord, quiser falar comigo, estou no Discord aí, é só escrever exclamação Discord, tamo aí jogando, amiguinhos, aí, jogando muito, jogando tudo que tem direito. Estamos lá, Mega Drive. Oxi, não foi? Por que não foi? Dina! Dynamite Duke, olha a capa do bicho. Epa, peraí, estamos com problemas técnicos. Problemas técnicos. Pronto, já está no ar aí. Dynamite Duke. Problemas técnicos. Vamos lá. Tá aí a capa e bora pro jogo então. Só isso? Thank you.
Eita porra! Nossa, mas arregaçou minha energia. Ai, vem aqui, sua filha da puta! Porra! Bagunceira! Continue. Ai, ah, a hora que eu catar energia, sacanagem. Ah!
Trocando fita. Ô, Henry! Seja bem-vindo aí, cara. Dinamite Duke. Caralho, mano. Nossa, game over de vez. Que porra. Dá uma olhada aqui na... Nossa, tava no easy o bagulho, mano. Ah, vou pôr no hard essa porra aqui e vou meter cheat nessa bagaça aqui. Foda-se. Vamos chegar no fim desse jogo na trapaça mesmo. Arma infinita, especiais infinitos, especiais infinitos, especial ataques. Killbox, Master Code, Enable Super Options. Vou dar uma roubadinha aqui só pra ver o fim do jogo, né? Tem mais jogo na lista aí pra jogar hoje. Ó, Super Options, um novo bagulho. Olha, missão. Olha, dá pra escolher a missão que você vai começar. Olha, 15, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Puta, tem mais de 100, mano. Nossa, tem 109 missões, mano. Tá louco? Nossa, quero ver. Tem mais ainda. É que ficou branco o bagulho. Puta, é isso mesmo? Nossa. Amigo, Lias, olha isso. Vai pro A, pro B, pro C. Pro E. Pro F. Pro G. Mano, tem mais de 100 missão nessa porra. Nossa, I15, I5. Caraca, mano. Ah, vamos pôr na última então, já que tá aqui, né? Continue 5. Nossa. É, não começou na missão por quê? Já morri? Caralho, mano, bagulho no hard já é monstro.
Caralho, o bagulho não dá chance, mano. Olha, volta pro começo da tela, mano. Nossa, você toma o tiro de graça. Vixe, mano, eu vou ter que apelar em dobro agora, então. Já vou deixar no Infinity Life lá, mano, aqui. Nossa, mano. Infinity Energy. O bagulho não começa apelando, ele começa já destruindo. Nível hard, mano. Missão 01. Continue 5 de pet, não sei o que que é isso. Amigo Leans, amigo Leans, você tá aí ainda, amigo Leans? Cadê os amigos? Mano, a quantidade de rajada nessa bagaça, mano. Não ia ficar vivo nunca aqui no hard. Gata sem vergonha, bagunceira. Bagunceira você. Essa é muito bagunceira. Fitas em Rifraspio 1. Jaspin, Jaspin. Thank you.
Nossa, esse jogo no hard, mano, é o Fodex Textruget. Olha, não pare de tomar um dano, mano. Bagulho. Nossa, mano, dá até lentidão nos danos. Olha, veio um helicóptero seguido do outro. Olha o tiro do canhão, mano. Jogo foda do caralho. Esse jogo é foda, mano. Porra, o cara vem com Spider Laser ali, amigo. Você viu? Sacou Spider Laser, mano? Me deu um golpe dele ali. Sacana, né? Que não fica no lugar. Nossa, essa tela é uma apelação no hard, mano. Se fuder. Nossa, não ia sair vivo com 5 continue daqui nunca. Conhecido papa ficha mesmo, hein? Nossa, só que você colocar. Se tivesse. Se tem no fliperão, isso aqui tá foda. Trocando fitas. Resident Slater. Thank you.
Nossa, vem muito pouca energia nesse jogo, nossa. Esse jogo vai fazer um terror. Caralho, para de atirar, seus putos. Caralho, mano. Ô, para quieto, seu puto. Nossa, essa parte dá pra correr pela tela. Gente, eita, morre, seu puto. Vixe, aí veio a meba, mano. Aí fodeu. Mano, o bicho não deixa atirar nele. Olha. Nossa, isso aqui sem cheat é foda, mano. Não tem como. Trocando fitas. Cabo. Acabou. 7 fases só. Não, vocês viram no menu lá, quando eu abri o menu lá especial lá, tinha uma pá de missão extra lá, mano. Eu vou mexer naquelas missões lá. Mas no nível hard, mano, é muito tiro, mano. Morre rapidinho. Eu não consegui passar da primeira tela, mano.
Vamos ver, eu vou passar da sétima missão. Nossa, se dá-lhe dedo pra voltar tudo isso agora. É a mesma coisa sempre, tá bom. Bom, esse aí foi o Dynamite Duke. Agora vamos para o Felios. Felios. Tipon é um terrível ditador da escuridão. Quer definitivamente mergulhar a Grécia nas trevas. Ele raptou Artemis, a deusa da lua. Ele desencadeou uma verdadeira guerra com Apolo, o deus do sol. Galopando seu cavalo alado, Apolo moveu-se pelo céu, terras e oceanos em busca de Artemis. Mas para tê-la de volta, será preciso enfrentar seres mitológicos que poderosos com a Medusa, a Fênix em outros estágios. É Felios em ação. Então vamos lá. Felios, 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 Felios. Ó, a capa é muito louca, hein? Vamos lá. Nanko. Tá, vou jogar no novício primeiro, que eu nunca joguei esse jogo. Thank you.
Ai! Caralho, acaba muito rápido. Oxi, o tiro rebate, mano, que merda. Ai, que bosta! Caralho, mano, muito difícil, mano. Ah, mano, o bagulho vem de lado em mim. Ah, já descobri onde é que tem que ficar essa porra. Viado.
Ai, caralho. Matei! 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 Ah, não acredito. Ah, droga. Oh, shit. Ah, droga! Droga! Ah, não é fácil não. Ah, droga! Ai,
Droga. Merda. Ah, não, o bagulho me acertou, mano. Pera aí, eu vou apelar daqui a pouco. Bora no Felios, Felios, vamos fazer um truquezinho aqui no Felios também. Já que essa revista é só de truques, vamos trapacear um pouquinho. Ai, meleca. Felios. Vamos ver. Nove vidas. Deixa eu ver. Life tipo continue. Não, one life não. Nove, né? Ah, infinite lives. É melhor do que nove. Infinite credits. I'm faster, I'm faster. Energy remonstre. Infinity energy. Não, invisibilidade não tem graça. Reduz infinito, já coloquei. Ok, acho que já deu já. Olha. Ah, agora eu vou no Advanced mesmo, foda-se. Thank you.
Credo? Por que que tá assim? Trisca morre. Trisca morre? Que bosta é isso? Entendi, toma um golpe e já morre nesse Advanced.
Vadia. O Exterminador 609. Fala, Bigal. Fala, Extermina. Seja bem-vindo aí, cara. O Exterminador 609. Felius, classiqueira. Ah, Ana. Vacilo. Ah, caralho. Obrigado, Exterminador. Valeu. É nós nas figurinhas. Só não posso vacilar agora. Aí, já era. Quase que eu morro ali. Esse inimigo. Ai, eu bati, mano. Ai, caralho. Thank you.
Ah, não! Que vacilo! Ah, droga! Caralho, tomei 3 tiros de graça ali, mano. Ô, caralho, filha de uma puta. Droga! Merda! Ah, droga de seta, mano. Tem que apelar mesmo, não tem jeito não.
Ah, eu já tava no capítulo 2, mano. Começando no capítulo 2, vai. Porra, não começa no capítulo 2, merda. Não tava no capítulo, tava no capítulo 3 já.
Já era. Essa não é tão difícil, mas aquele do terceiro capítulo é um chatão, mano.
Inimigo. É. Ai, caceta, morre. Thank you.
Ah, nossa, demora uma vida pra matar esse cara mesmo. Já foi. Apollo.
Já entendi, quando abrir o olho era só acertar no olho.
Ah, o inimigo morre? Lazarenta. Deixa eu dar uma pausa, gente. Gente, tudo vermelho. Gente, já volto, né?
Me insane. Don't lie, don't lie, don't lie.
voltei. Vamos concluir esse jogo logo, vai.
Aê, até que enfim morreu. Eita, tem uma versão agora expert. Eu vou dar até um F2 aqui pra salvar esse expert aqui. Que depois você salva da vida advanced, ele nem tem que salvar no expert. Imagina. O jogo já é difícil no advanced, imagina no expert. Bom, fica aí pra outra hora então, o expert aí desse jogo. Bora ver alguém que tá fazendo live aí. Deixa eu pôr aqui direitinho. Pôr direitinho aqui. Ver quem tá fazendo uma live marota aqui. Bitstart, vamos ver o Bitstart como é. Hum?
ele tá jogando um Frango Fantasy. Ah, porra, dá dano pra caralho aí. É, isso aqui a gente tem que perder essa luta do jeito, pelo visto. Deixa eu dar um stay safe lá pro Pablo lá. Opa! Bill Games! E aí, Bill? Seja bem-vindo, hein? Obrigado pelo follow. Tranquilo? Suave, mano. Parece um jogo Castlevania. O Castlevania, inclusive, Fábio, a gente tem uma versão dublada aqui pela galera do chat aí, cara. Que a gente dublou, a gente fez uma fandub do Castlevania Symphony of the Night. É isso aí, é o BeatStart. Eu só não tenho um link pra te mandar aqui, porque o link tá tudo na Twitch, né? Que eu faço, geralmente faço live na Twitch, né? Eu tenho que botar os comandos aqui, eu ainda tenho que ver aprender como é que faz aqui na Trovo. Esse é o barato desse jogo, você faz as classes. É, eu lembro que o 1 também você faz assim também, você tem que escolher a classe cada um, não é? Opa, valeu, Bill Games aí. Obrigado pelo host aí, pela força e pelo apoio aí, mano. Bill Games, valeu, hein? Bill Games. Isso vocês fazem lá, gente. Bill Games. Ô, BeatStart, valeu aí por estar seguindo também aí. Deve fazer, né? Obrigado aí, cara. Valeu mesmo, então aí. Na trovo. Deixa eu colocar aqui. Deu uma zica aqui. Eita, não apareceu, peraí. Vamos lá. Agora vai. Aí. Ah, é o canal, é o canal do cara. O link tá nesse site aí que o Renato mandou aí, gente. BeatDubs. Tem a continuação do Castlevania de celular. Tem o Tenchu e o Castlevania dublado lá. A gente tem um projetinho que a gente chama BeatDub aí. A gente chama o pessoal do chat aí pra gente fazer umas fandub, umas paródias, né, de jogos que a gente... É isso aí. Vamos ver aqui quem tá no retrozeiro aqui. Retrozeiro aqui. Ó, temos o Wilson. Wilson fazendo live hoje. Né? Mas deixa eu ver se eu tenho um amiguinho. Amigo Lian fazendo live. Eu tenho o Gats aqui fazendo live também. 3 espectadores. Deixa eu ver se tem mais aqui. Na média tá com outro óculos hoje, tá com óculos diferente. Deu Xiande fazendo live. Acho que eu vou dar hoje um Deu Xiande, vamos ver. Ele tá fazendo um Pokémonster. Vai, apelido pro nosso famoso Sente Sanduba aí. É isso. Vai. Foi. Bom. É isso aí. Sonic Baby. Obrigado aí, o Exterminador, os amigos ali que apareceu, trocando fitas, que é o amigo Henry Flush, obrigado aí, caras, muito obrigado aí pelas suas presenças, raids dadas aí, obrigado também, a galera que sempre passa aí, que veio do outro site dos amiguinhos aí também, muito obrigado, eu vou ficando por aqui. Nos vemos numa próxima live. Tô indo nessa. Falou! Fui! Oh boy!